close na blusa do Eros, que aí a galera vai pensar que deu pau no negócio. Será que vai perder o dedo? Lá se vê o Bruno, se esconde! Aí quando por isso tá na coisa dele, aprendi a fazer zoom. Laura, me diz o que é que você fala dessa fogueira, o que você acha dessa fogueira, Laura? Depende. A aparência dela aí, ó. A aparência vai estar melhor que as outras, né? Mas nós precisamos de um curso de fogueira. Que horas que vai ser o negócio amanhã? Senhoras e senhores, as damas da fogueira. Corre não, menina! Aí, qual foi, vai ser? Ah, não, só vou chegar no final. Negócio de dança. Ela tinha que falar disso. Ei, senhora. Ei, senhora. Ei, senhora de idade. Manda beijinho. Você será esquecida eternamente. Aí tem outras damas ali, ó. Ok, eu tô na tua cara. Olha o que vocês estão a falar, nós estamos filmando. O quê? Nossa. E aí, Bruno, beleza? Fez sua biografia, Bruno? Ah, olha como o amor é. Não, não é. Estou começando a achar que amor é que nem Deus. Só acredita quem vê, ou quem sente. É uma construção mesmo. Um amor de fato. O homem que inventou amor. Existe amor que tem que existir amor, que as pessoas têm que amar. É uma construção simbólica e cultural, na verdade. Na verdade, amor não existe. Eu sei, graças a Deus. Graças a Deus. Por que graças a Deus? Se Deus não existe. Já foi. Quem vier pro lado de cá tem que aceitar as regras do lado de cá. Cara, tu acha que eu não posso gravar o teu corpo? O que foi? Nada não, deixa quieto. A Laura tá perto de mim, ela pode tacar um pau desse na minha cabeça. Tu escutou o que ele falou, pé Laura? mesmo. Você Estou escutou o que ele voltando a falou? treinar os chutes lá em casa. É, Laura, vou lutar então. Laura, essa câmera grava com Ou foi contigo ou foi comigo? Foi com quem? Tu falou com quem? Comigo ou com Contigo. Comigo foi com ela. Foi com ela? Olha por Calma, menina. que, tá? Eu não posso gravar o teu corpo? Sim, por que tá gravando o corpo? Eu não posso falar, dá pra ter áudio, depois eu vou falar. Qual foi a árvore de vocês? Ei, da onde foi essa? Ou vão denunciar o Kaique por desmatamento, viu? Ó. Metade da Amazônia. Ah, foi nesse caminhozinho que tem por detrás da escola lá. Ei, tu que é cara de pau que nem eu, vem aqui. Bruno, Vamos, pode é tirar. sério. tirar uma folha de Não é questão de gostar. Vem, a gente vai lá no laboratório ver o que o pessoal tá fazendo. Ô, Laura. Que laboratório nosso? É, E tem gente lá? tem. E esse papel aí embaixo, como é que é queimar? Dá licença. Pois é, tirei. Ô, Laura, a gente vai lá no laboratório. Tira alguns aí. Cadê o